Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saw. Boa tarde, meninas. Ignorem o barulho da máquina de lavar, porque já é a tarde aqui. Estou o quê? Vou começar a faxina da cozinha. Tirei amanhã pra lavar roupa, pra poder dar uma ajeitada na bagunça. A gente tava muita ferramenta aqui, ó. Tava cheio de coisa, então agora já lavei a louça do almoço, né? Já almoçamos, já lavei a louça do almoço, já estou lavando roupa, já curei do Arthur, já dei comida, já dei banho, tá dormindo. E agora, vou falar baixo e vou começar a faxina dessa cozinha. Sono? Temos muito sono, gente. Arthurzinho tá numa fase aí de transição, sabe? Então ele tem acordado bastante durante a noite, eu estou varada de sono, gente. Ainda mais que ontem eu tava cansada, né? Que eu fiz todos aqueles furos ali. Se você não assistiu o vídeo ainda, vou deixar aqui ou aqui ou aqui, enfim, um link aí em algum lugar das prateleiras, né, que eu coloquei ontem. E aí hoje eu vou dar uma faxina nessa cozinha, vou ver se eu consigo puxar a geladeira, mas, gente, eu tô só o pó da rabiola. Eu acho que a pior fase de ser mãe é não dormir, né, porque o resto a gente vai tirando de letra, né, cada dia um dia. Mas uma noite mal dormida acaba com a gente, né, ainda mais quando a gente tem um dia corrido, né. Ontem eu corri o dia inteiro fazendo buraco e parafusando. Mas, amém, né? Vida que segue. Se eu conseguir pelo menos terminar a faxina dessa cozinha, eu já tô feliz. Porque lá pra dentro também tá uma bagunça, gente. Mas vai acontecer umas coisas lá pra dentro, que aí, enfim, vai fazer mais bagunça. Então, vocês vão ver tudo aí. Já se inscreve aqui no canal pra você não perder, amiga. Porque, olha, vou contar um segredo pra vocês. Tá vindo umas novidades bem legais. Não vou mudar de casa, não vai ter quebradeira, não vai ter construção, não vai ter nada, nada. Mas vai ter muita coisa legal. Aguarda. Então, bora começar essa faxina, né? Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ó, já tirei bastante coisa aqui da bagunça, né? Vocês viram que ontem tava uma bagunça isso aqui de ferramenta. Agora ficou só o pó mesmo, né? Olha o pó, gente, que tá meu fogão. Eu não limpei, não. Só passei um paninho assim por cima. Olha, até meu azeite tá empoeirado. O chão, ó, tá bem empoeirado. Mas eu tô muito feliz, gente. Muito, muito, muito satisfeita com as minhas prateleiras, gente. Ó, meu bocão. Ai, que lindo que ele ficou, gente. Tô tão feliz. Uma moça falou que eu vou me arrepender de ter trocado a madeira. Pode ser que sim, né? Não sei, porque eu nunca lidei com essa madeira. Mas eu envernizei bem ela aqui, principalmente nesse lado aqui, ó. Mas aí eu vou comprar outra latinha daquelas de verniz. E vou sempre tá, tipo, meio que retocando, sabe? Porque no lugar aqui mesmo pode passar ele. Então eu acho que vai conservar um pouquinho mais. Principalmente aqui, ó. Tá vendo ali, ó? Que bate a louça. Evitar colocar a louça molhada ali, né? Mas é isso, gente. Ah, e outra coisa que eu acabei de mostrar no vídeo pra vocês, que quando eu decorei, eu coloquei o porta-pão aqui e a bandeja aqui, né? Mas eu mudei de lado, porque quando coloco o porta-pão aqui, dá a impressão que fica fechada a entrada, né? Fica só a entradinha aqui. É a sensação, né, que a gente tem de um ambiente mais fechado. E aqui não, aqui eu coloquei agora a bandeja. Aí fica mais amplo, né? Aí, lembra que eu falei pra vocês que eu ia cortar aqui a negocinha da prateleira? Mas uma amiga minha vai dar uma cantoneira, tipo espumadinha, sabe? Ela tem lá, e ela viu, ela falou, ai, não, vou te dar. Então eu vou usar uma cantoneirinha aqui, vamos ver se dá certo. Se não, eu corto. Porque aí depois eu quero usar essa prateleira em outro lugar, e aí tá cortada, né? Fica feia. Mas enfim, se precisar cortar também, a gente corta. Então bora limpar isso aqui, gente, tá tudo bem sujinho. Estou o quê? De meia, porque tá um frio, gente, aqui em São Paulo. Eu adoro o frio, adoro o inverno. E aí, mas daqui a pouquinho já esquenta, né? Tô até de blusa, ó. Aí daqui a pouco esquenta, já vou arrancar a meia, vou arrancar tudo. Principalmente na hora que arrasta essa geladeira aqui, eu quero ver. Mas chega de blá blá blá, né? E vamos começar? Vamos? Vamos, colega? Se anima aí. Bom, gente, praticamente pra limpar os meus armários quando vou fazer faxina, eu pego um bom desengordurante, porque como minha cozinha ela é pequena, ela pega bastante gordura, né? Embora eu não faça tanta fritura assim, mas eu gosto de usar. E eu estou amando esse desengordurante da LOL, esse laranjinha. É máximo poder desengordurante. Então eu gosto muito, tô gostando bastante. Já está acabando.
E aí, pra finalizar, eu uso um lustramóveis desse destaque, tá? As misturinhas que eu faço, gente, às vezes eu uso mais no dia a dia. Agora, faxinão mesmo, eu gosto de produto bem potente. Tem gente que gosta, né, de usar a misturinha na faxina, enfim. Gosto é gosto, né? E aí eu peguei um paninho de microfibra pra poder enxaguar, né, a espuminha desse aqui. Eu uso sempre uma buchinha velha do lado amarelo, ou do verdinho mesmo, porque essa aqui tá bem velhinha. E esse aqui é pra finalizar. Então são só esses produtos. Eu peguei até aqui um potinho de sorvete com água. Como eu vou limpar na parte de cima, se eu precisar enxaguar, não preciso ficar descendo, né? Então eu vou começar a limpar os armários de cima pra baixo. Esses dias eu limpei por dentro, lembra que eu fiz o destralhe? Então eu acabei mexendo em todo o armário por dentro e consegui finalizar a faxina de dentro do armário. Então agora eu vou limpar por fora. E aqui embaixo até que não tá tão sujo, tá mais empoeiradinho mesmo de ontem, mas bora lá! Bom, pessoal, a primeira parte vencida, então vocês viram como que eu faço, né? Eu passo a buchinha com desengordurante, assim, não muito molhada. Aí pego o paninho úmido, né? Torço bastante, passo e depois eu venho só com lustramóveis, que acaba secando e dando um brilhozinho, né? Então, meio que hidratando aquela madeira que a gente molhou. Lembrando, gente, que essa é a forma que eu faço, né? Eu já conheço os meus armários. Ai, cansei. Eu já tenho eles há 10 anos e eu sempre limpei assim, sempre. Sempre limpei com buchinha e desengordurante. Se você não acha legal, se você acha que vai prejudicar seu armário, não faça, tá bom? Então, bora limpar aqui. Aqui é rapidinho, gente. Parece que é meio confuso, né? Muita coisa, mas tira de letra. Vamos lá. The way you make me feel is crazy. How did you get so fly? You got me like... Pronto, pessoal, menos de 10 minutos, já venci metade do armário, né? A parte mais trabalhosinha mesmo é esses nichos, né? Porque tem que tirar tudo, limpar. Esse meu forno tá imundo, gente, eu preciso dar uma boa atenção pra ele. Talvez hoje eu limpe mais, assim, a parte de fora, mas eu quero pegar ele, assim, um dia pra fazer aquela faxinona, sabe? Porque suja bastante. E falta ali, tá vendo? Ó, e parece que não, gente, ó. Olha a água dos três armários. Tá vendo como tá sujo, engordurado? Às vezes a gente olha e acha que não, né? Eu confesso que faz tempo que eu não limpo, assim, essa parte de cima e tal. Então é sempre bom aí dar uma atenção, né? Então, ai, bora continuar. Tá secando ainda, né? Mas tá vendo, ó, como tá brilhoso. Eu adoro limpar assim, gente. Também não precisa ter muitos produtos, não. Esses dois produtos associados aí à buchinha, dá tudo certo. Agora, bora pro lado de cá. Olha quem agudo jurando. Eu acordei jurando. Agora você tá sorrindo?
Eu falei, eu tava com saudade da mamãe. Aí eu acordei. Mas a minha mãe venceu a parte de cima dos armários. Agora, gente, eu vou dar um mamazinho pra ele, né? E aí vou ver se ele acalma um pouquinho pra continuar, mas falta a parte de baixo. A geladeira. Os azulejos. O chão. Falta bastante coisa, né, filho? Mas não tem problema. A gente tem a tarde inteira pra fazer. Né? O que você tá olhando? Vem, curioso. Olha lá as meninas, ó. Já tem uns vídeos aí que você não aparece. Alô, gente. É porque minha mãe faz as coisas enquanto eu descanso. Fala. Fala. Tá afim não, tava chorando. Vai, eu cuidei chorando. Isso, conversa. Conversa. Esses dias a gente tava no sofá e o Cleito, aí ele olhou assim, olá! Mas foi tão engraçado, eu não acho que ele saiba o que ele falou, né? Mas foi tão claro, olá! A minha mãe que fala muito assim com ele, olá! Acho que ele associou. Filho, olá! Fala olá! Não tá assim não, gente, eu vou dar mamar pra ele e daqui a pouquinho eu volto. Bom, gente, já cuidei do Arthurzinho, né? Tá ali com a Karina agora um pouquinho, assistindo Bita. E eu já limpei o forno, né? Ainda não é a faxina que eu quero dar nele, tá, gente? Só fiz, assim, desengordurei e tal, né? Tava bem engordurado. Aí eu dei uma atençãozinha, mas eu quero dar uma atenção bem especial nele, gente. Porque precisei agora, por conta em torno do bolo esses dias. Mas eu quero limpar ele de verdade mesmo, sabe? E agora eu vou arrastar a geladeira. O que que eu vou fazer? Eu vou limpar aqui a área da geladeira, né? Arrastar tal. Já vou limpar esses azulejos daqui, porque aí eu já limpo ali atrás da geladeira. E aí depois fica só essa parte de baixo aqui do balcão, né? A parte de cima, que também não é muito suja, porque eu limpo sempre, praticamente todo dia. E a parte aqui de baixo e o chão. Então, bora, que nem diz a minha mãe, falta menos que o começo. Então, vamos lá. Bom, pessoal, pra limpar a geladeira, eu vou usar esse sapóliozinho da Dona Clara. Ou Cif, tanto faz, o que você tiver na sua casa, tá? Porque como é branquinha, eu vou limpar do mesmo esquema que eu limpo os armários, só que usando esse produto. Então, bora lá. Bom, gente, afastei a geladeira, né? Agora eu vou limpar aqui atrás. Até que não tá tão sujo, ó, né? Antes que vocês me perguntem, que vocês perguntam tudo, né, gente? É incrível, vocês são curiosas, hein? Aquilo ali é o fio, o cano do gás, tá vendo? É um cano ferrinho. E eles colocaram mais esse cano aqui pra proteger por conta da geladeira. Então ele passa aqui por trás, tá vendo? Ele vem por aqui, por trás. Porque atrás dessa parede fica aquele... aquela caixinha lá, esqueci o nome, entendeu? Então, bora lavar isso aqui, limpar esses azulejos tudo, e tá acabando! Bom, gente, aqui...
aqui no azulejo eu lavei antes, né? Com o aquele uau cloro. Depois eu mostro pra vocês. Aí eu enxaguei. Agora eu vou borrifar um pouquinho de removedor, tá? Eu comprei do grande e coloquei no meu borrifador pra dar uma última desengordurada, né? Sei lá, se tiver alguma coisa engordurada aqui. E dar um brilho. E um cheirinho, né, gente? E aí eu passo assim com o pano com rodo. Eu tenho um mop novo que eu ia usar aqui. Eu nem tinha usado ele ainda pra poder usar aqui. Só que, gente, ele tá duro ainda. Tava demorando muito pra ficar mole. Aí eu falei, ah, quer saber? Eu vou usar um pano mesmo. Com o velho amigo rodo, né, gente? E aí agora eu tô só dando um, sabe, um acabamento com o removedor. Dá um brilho. Olha, tô conversando. E aí, pra finalizar, pra já afastar a geladeira. Agora tá limpinho aqui. Agora eu vou afastar a geladeira e limpar os azulejos do outro lado. Pronto, gente, venci aquele lado, lavei o azulejo primeiro, fiz o mesmo procedimento. Depois borrifei o removedor, limpei o vidro, né? Aí a parte de fora, amanhã quando eu for lavar o quintal, eu lavo. Agora vou cuidar desse lado aqui, ó, tira a bagunça, falta só o balcão, a parte de baixo e o chão, e acabou. Warm hands, but there's something cold in the way you are. The things you said had me going good, but I left a scar. You invite me and then you turn me down. Get my hopes up and then you're gone. I fall for every word that you say to me. So hard being drawn to you so easily. I am stuck in a loop of chemicals. What's the point? It's always the same story with you, but I just cannot refuse you. I'm sad after this time that I'm melting, living with this rush. Why am I so curious? So curious, so curious. So curious, so curious.
Pronto, gente, já limpei aqui a parte de baixo do armário, né? Tirei a batedeira, a panela de feijão. De feijão não, de pressão. Tá tudo limpinho aqui, ó. Tá dando até eco, nossa. Aí agora falta só o chão. Sim. E sabe o que eu percebi, gente? Olha meu pé. Sim. Ai, eles estão de meia, gente. Limpei a cozinha inteira de meia. Vocês têm noção? Nem tá tão frio assim mais. Mas é porque eu tô tão focada na minha tarefa aqui que eu nem parei, né? Ali na prateleira eu só tirei um pozinho assim por cima, que como eu limpei ontem, né? Aqui também, ó. Agora eu vou limpar o chão e chega, né? Tomar um banho e dar atenção pra aquela criança ali que tá gritando. Então bora lavar esse chão. Oh yeah, and maybe we'd be better off being just friends. Oh yeah, it's getting kinda obvious what you want from me. Only calling when you feel alone. You make promises, then you let them go. So if you just wanna have my body, you better go. Que foi? Tá malucão? Tá malucão? Porque eu lavei o seu cantinho aí, você tá malucão? Tá muito doido, gente. Passei uma essência de pinho ali, ele tá malucão. Bom, gente, terminei. Finalmente, já é finzinho da tarde. Nem sei que hora que é, que horas são, por gentileza, alguém? 5h26. 5h26, gente. Comecei, era umas 1h30, 2 horas. Mas aí eu fui parando, né? Fui parando pra cuidar do Arthur, fui parando, parando, parando. Mas finalizei a minha cozinha maravilhosa. Está toda limpa. Não tem um só cantinho nessa cozinha que não esteja limpo, tá, gente? Eu limpei ela 100%. A única coisa que eu não limpei, como eu quero realmente limpar, foi o forno, né? Que eu falei pra vocês que eu quero dar um grau diferente nele. Mas tá tudo limpinho, tudo tão cheiroso. Lavei esse chão com cloro, gente. Puxei a água. Fazia tempo que eu não fazia isso, sabe? De puxar água lá pro quintal. Aí sair lavando o corredor afora, né, Cook? Né? Lavando o seu cantinho? Aí lavei tudo, olha como tá brilhando. E é isso, gente. Que delícia! Que delícia! Esse tipo de faxina, gente, eu não faço sempre, tá? Eu limpo, assim, todo dia, praticamente, essa área aqui, tudo eu limpo, chão, tudo. Agora, arrastar a geladeira, limpar os armários com buchinha, gente, a cada 30 dias, 45, de limpar mesmo, de esfregar com bucha. Agora, passar um produtinho, assim, na semana, eu passo sempre, porque senão, né, fica engordurado. Então, a gente limpa praticamente todo dia, mas faxinão mesmo, demora um pouquinho, porque tem que tirar tudo do lugar, e com o bebê é um pouco mais difícil, né? Antes eu limpava com mais frequência, agora eu vou limpando em temporadas, né? Às vezes eu tiro os vidros, lavo, enfim, o importante é que no final dá tudo certo, né? Estou me sentindo super vencedora, né? Agora eu vou tomar um banho, vou sentar um pouco, gente, porque eu estou arrasada de cansaço, né? Deixa eu virar aqui e falar com vocês. Que nem eu falei no início do vídeo, essa noite eu dormi muito mal, né? E eu tô muito cansada, gente. Chegou uma hora que eu falei, não, não vou conseguir dar conta. Aí a Karina falou, para um pouco. Eu falei, de jeito nenhum. De jeito maneira. Mas é isso, gente. Eu venci, você também vai vencer. Não importa o que você tenha pra fazer aí. Pega um dia pra encarar, né? Eu precisava muito limpar essa cozinha. Já tinha vários vídeos que eu falava pra vocês. Então, né? As mudancinhas aí cooperaram, né? Pra eu fazer logo essa faxina. Então, pelo menos agora eu já fiz a faxina. E já fiz as mudanças. Então, fica tudo limpinho. E agora os outros cômodos da casa, né, gente? Assim que eu organizar aí as novidades, que logo, logo vocês vão saber. Aí dá pra dar aquele faxinão e depois só ir mantendo. Porque eu também sou filha de Deus, não é mesmo? Eu espero muito que vocês tenham gostado, se inspirado, né, em alguma coisa. Que de repente você tá com aquela preguicinha, aquele cansacinho. Ou se sentindo, sei lá, incapaz. Ou é mamãe, aí tá com dificuldade de se readequar às atividades da sua casinha. Vai devagar, amiga. Segura aqui. Que tudo dá certo. Se eu consigo, você consegue também, porque eu não sou diferente de você, tá bom?
Se inscreve no canal, caiu de paraquedas, gostou do conteúdo? Se inscreve, gente, fica aqui com a gente rumo a 100 mil nesse canal. Então vamos lá, junto nós somos mais fortes, tá bom? Ativa o sininho, porque senão você não recebe as notificações e não adianta nada ficar lá só sendo inscrita e não assistir os vídeos, não é mesmo? Deixa o like do amor pro YouTube entender que vocês estão gostando do conteúdo. E tão importante quanto, gente, segue lá no Instagram, porque é lá que eu posto as novidades bem antes aqui do canal, tá bom? Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.